Crash Bandicoot 2, Cortex Strikes Back. Fala galera, pois bem, tô trazendo pra vocês um novo episódio da nossa série de Crash Bandicoot 2. E meu povo, estamos aqui no Mundo 4. No último episódio, vencemos o Time Tiger, ou conhecido por muitos como Cachorrão. Também era conhecido por mim como Cachorrão, eu chamava ele direto, mas ok. Vamos que vamos, meu povo. E neste episódio, olha, sinceramente, tudo que vocês viram até agora de facilidade que nós vemos em Crash Bandicoot 2 vai morrer daqui pra frente, porque as fases são bem tensas e extremamente bem boladas. Eu pago um pau pra Naughty Dog quando ela desenvolveu toda essa franquia, porque é incrível, cara. O 1, o 2, o Warped, que no caso é o 3, foram simplesmente incríveis em qualidade das fases. Ele é impecável esse aqui, então nesse episódio nós vamos fazer o nível 16 e o nível 27. Mas, Heitor, você não sabe fazer conta, é o 16 e o 17. Mas, meu povo, nós vamos voltar para aquele pequeno mundinho de portais secretos, onde nós vamos entrar aqui pela Hangout do nível 16, lá para Totally Fly, que é uma fase onde a gente vai usar uma espécie de libélula voadora ali. Libélula voadora, não, libélula sem asa é que não voa mesmo, né, mas ele toda libélula voa, babaca. É a libélula que brilha, uma espécie de vagalume, eu acredito, né, mas todo mundo chamava de libélula na época. Então, é uma espécie de vagalume que vai iluminar uma fase que está completamente escura. Então, é uma iluminação muito escassa na Totally Fly, mas eu vou tentar conseguir passar ela de boa. Primeiro é a Hangout, eu vou entrar aqui na Hangout de uma vez, nível 16. Porque eu já vou explicando pra vocês por que eu irei chorar loucamente nesse vídeo mais que um camelo, né? Porque, pelo amor de Deus. Olha, meu povo, eu tô aí há uns dias sem fazer vídeo de Crash e já enferrujei de novo, esse jogo é osso. E essa fase, meu povo, essa fase é... O que aconteceu? Entendi, né? Tá, passei, pelo menos. Eu tava com uma cua e nem percebi. Ai! Ai, meu Deus do céu. E essa fase aqui é um tanto quanto tensa, porque vai vir esses bichinhos. E o... a parte onde a gente vai passar pelo... Não! Ai, começou. E a parte que a gente vai ter que passar pelo bônus dessa fase é muito tenso, cara. O bônus dessa fase é extremamente encapetado, velho. Ai, ai, ai. Puta que pariu. É porque tem essas caixas que a gente tem que ficar pulando. E eu acredito que eu não vou conseguir passar de primeiro. Eu nem sei se eu vou conseguir pegar o último cristal dessa fase. Porque eu acho que essa aqui não tem cristal secreto, né? Eu nem sei se eu vou conseguir, velho, na boa. Aí nessa fase que a gente vê o porquê que isso aqui existe. Essa do Crash se encolher todo, né? É nessa fase que vocês vão ver. Que é quando a gente for pegar o portal secreto. Eu vou sim pegar o portal secreto de qualquer jeito, mas eu quero tentar pelo menos pegar todas as caixas dessa fase, porque tava muito... não tava fácil até agora, tava difícil, mas... mas já tava bom, aí falaram que ia melhorar, aí parece que piorou. Não! Ai, meu Deus do céu, nossa, consegui escapar. Vambora. Esse vídeo é sensacional. Pegamos o nosso aquaco bonitinho. E eu quero ver se eu consigo pegar, porque, cara, sério, aquele bônus é o que caga nessa fase. Essa fase, ela não é tão complicada assim. Se você for jogando Crash gradualmente, você conseguiu passar tudo tranquilamente, então aqui você não iria ter tantas complicações. Mas o problema é esse bônus, pra mim, né, porque eu sou péssimo nessas caixas que tem que ficar pulando em cima delas até a gente conseguir pegar todas as rumpas que tem e aí ela estourar, né. Então é... são caixas muito chatas pra mim pra poder passar, muito chato. Agora vem esses bichinhos que são um pouco mais rápidos. Essas porcaria desses bichos sem vergonha. Tá, tem que pegar o time desses aqui agora. Esse aqui vem pra cá e o outro gira pra lá. Agora. Vai. Rush! Vou dar a volta. Consegui. Beleza, beleza, beleza. Até agora tudo bem, até agora nós estamos indo bem. Deixa eu pegar minhas roupas. Não vai cair, Crash. Tá, foda-se essas roupas. Mas olha a minha vida. Vambora. E aqui começa esses bichinhos chatos, velho. Porque esses bichinhos... tem hora que você tem que pular por eles, você tem que pular no momento certo, que é quando eles estão descendo, mas tem hora que a plataforma da frente tem relevo, aí caga tudo. Eu ia pegar só esse da esquerda e acabei destruindo outro. E aí caga tudo com, por causa do relevo, cara, isso é que fode. Aí você pula antes da hora achando que o chão é da mesma altura e não é bosta nenhuma da mesma altura. Ai, ai, ai. E essa fase aqui não é nem, como eu falei pra vocês, ela não é nem tão difícil. A próxima que a gente vai passar, o nível 27, é bem mais difícil. Nossa, dá uma lagada monstra agora. É bem mais difícil que essa. E fica logo aqui atrás, tá? O portal secreto. Essa água aqui não dá choque, não, mas... eu vou pegar esse checkpoint que depois a gente vai morrer pra voltar pra cá. E é aqui que fica a porcaria do bônus.
E a nível 27 que a gente... Eu, se não me engano, é a nível 27 a Totally Fly. Eu não lembro. Tô dizendo que é a nível 27, mas eu não sei ao certo se é realmente a nível 27. Vambora então, vai. Esse bônus aqui é encapetado demais. Toda essa parte aqui já é mais de boa, mas... tranquilo pra poder passar, mas o problema é lá na frente, cara. Quando começa aquelas caixas, caga tudo. Ela... não. Vai. Pronto. Pronto. Olha isso, velho. Não, olha isso aqui, velho. Olha isso aqui. Eu acho que eu só passo com a rasteira aqui, ó. Meu povo, olha isso, velho. Depois olha lá na frente, tá ligado? Olha, mano. Pelo amor de Deus, esse jogo tá de brincadeira. Pega essa. Pega essa. Vai! Ai, meu Deus. Tá, essas aqui de cima eu vou fazer assim, povo. Porque aí não dá bosta, né? Eu não caio! Meu Deus, nossa, eu dei bem, não! Vai! Crash, por favor. Tá quase, tá quase, tá quase. Só mais essa, povo. Só mais essa. Não vai, não acredito. De novo. Pronto, povo, aqui de novo. Ah, mano, foi quase de primeira, velho. Vai. Vai, eu não posso girar aqui, porque se eu girar mais que o normal, eu vou acabar destruindo a TNT de baixo, explodindo tudo junto com ela. Vai. Oh, oh, já foi. 3, 4, 5, 1. Tem que ficar prestando atenção pelo som, né? Vou ficar pulando o mais alto possível. Toda hora. A última é que eu vou me babacar tudo, velho. Porque a distância... Ah, não, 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 não! Tem que entrar na fase de novo. Olha o corte. Vou tentar destruir as duas. Pronto. Conseguimos. Eu vou deixar... Foda-se essas Wumpas, velho. Tem mais que me preocupar com essas Wumpas. O foda é que agora, pra vocês, o arquivo bruto do vídeo pode não ficar tão grande, mas pra mim vai ficar enorme, porque eu já entrei aqui e saí várias vezes nessa merda. Eu sabia que eu não ia conseguir de primeira, cara. Enferrujei de novo nesse tempo que eu fiquei parado sem crash na minha vida. Eu tenho que ficar bem na ponta dessa última aqui, ó. Tem que ficar bem na ponta na hora que ela resolver estourar. Agora! Nossa, consegui, velho, não acredito. Consegui. Esse é um dia feliz. Ai, ai, ai. Por quê? Por que então você faz umas coisas dessas? Você fica empolgado a ponto de fazer bosta, entendeu? Você começa a fazer cagada, velho. Ah, meu, não. Pronto, povo, aqui de novo. Eu não posso ficar empolgado. Se eu ficar empolgado, dá bosta. Se eu ficar empolgado, dá porcaria. Porcaria, que me deixar. História, história. É, foda-se. Por que quando o rolo bate nesse rato ele não sente dano? Isso é injustiça, hein? Só eu tô sentindo dano nessa bosta? Olha lá. Sobe o Crash. Ah, eu não sei se aqui... Eu não sei se aquela ali vai... Não! Ai, meu Deus. Joga aquela ali ia... Ia... afundar, né? Aí, conseguimos, povo. Pelo menos isso. Conseguimos pegar o cristal dessa fase. Agora vamos morrer e voltar lá pro bônus? Me mate, enguiazinha. Ok, povo. Dessa vez eu tinha que morrer mesmo, né? Porque eu tinha que voltar pra esse bônus aqui. E a gente fazer o caminho reverso pra poder entrar nessa história. Porque aqui não tem caixa, se eu não me engano, né? Tem uma sequência de vidas. E é aqui que vocês vão ver aquele negócio que eu falei, ó. Puta que... meu Deus, aqui eu vou morrer feito um louco, né? Puta que pariu, eu não quero nem ver, tá ligado? Ele passa aqui? Eu não sei se ele tá passando aqui, mas... Por precaução! Tenso demais esse jogo, velho. Cara, o raciocínio desse jogo tem que ser muito grande, velho. Nossa, quase que me pegou, né? Conseguimos. Caramba, velho. Como eu gastei tempo naquela fase, velho. Meu Deus, velho. Era um entre e sai, um vai e vem, um entra seco e sai molhado. Pelo amor de Deus. Totally Fly. Chegamos, e é mesmo, nível 27. Vambora. Esse é o Little Crash. Ai, ai, ai. Se eu morri na última fase, agora imagina nessa, né? Vamos dar uma olhada aqui. Aqui a gente tirou a última vez, né? Que foi a Totally Beer, que a gente não pegou o cristal. A Snow Go, a gente voltou. A Air Crash, que a gente voltou também. E aqui a Totally Fly. Vai ter mais um, se eu não me engano. Tem o nível 14. Que acho que no próximo vídeo a gente já volta, né? Se eu não me engano, é o nível 14 mesmo.
Então bora, povo. Totally Fly. Vamos ver no que dá, meu povo. Vamos ver no que dá esta porcaria desta fase. Vocês vão ver já, não. Sente só a fase, não. Sente o rosto do inferno. Vem cá, Tinkerbell, minha filha. Vambora. Eu lembro se essas bostinhas têm duração. Mas eu sei que essa fase tem bicho aqui na frente. Tem duração, sim. Caramba. Tem umas horas que a gente vai ficar sem iluminação completamente mesmo. Esse bichinho é rasteiro. Já vai ficar completamente sem iluminação mesmo. Tem umas caixas secretas nessa fase. Se eu não me engano. Tem umas caixas que ficam aqui. Eu tô me gaguejando porque eu tô muito concentrado. Olha esses bichos aqui, velho. A gente nunca viu esses bichos ainda nessa série, tá ligado? Tipo, é coisa do último mundo, sabe? E a gente tá vendo eles agora. Tipo, muito cedo pra ficar vendo eles. E eu tô indo muito lento, né? Essa porcaria vai acabar gastando. E toda hora eu tô achando que tem buraco na minha frente, mas não tem buraco porcaria nenhuma. Às vezes eu vou pular, a gente pula em falso, achando que tem buraco e o buraco tá à frente de onde a gente achou. Ai, meu Deus. Checkpoint, pelo menos. Ah, que agonia. Bora, meu bônus. Vem cá, vem cá. Vamos. Sai, não, libera a lojinha. Não vai cheio em mim, não. Não, não tô chegando mais nada. Filha de uma vagabunda. Filha de uma vagabunda, pera, sua vagabunda. Sua filha de uma kenga. Espera por mim, ô piranha. Espera por mim, mulher. Meu Deus do céu, já não enxergo mais nada nessa bosta. Fudeu agora. Agora já era. Agora danou-se. Meu Deus. Nossa, Crash, tu é um santo por ter me avisado, velho. Nossa senhora, Crash, muito obrigado. Que bichinho filho da puta. Essas libélulas, meu Deus do céu. É, de mês em mês vai sangrar pela vagina, eu peguei o livro errado, né? Essa referência ninguém vai saber. No último vídeo, as referências que eu falei, todo mundo adivinhou. Mas essa ninguém vai adivinhar. Tem a ver com libélula. E ninguém vai adivinhar. Ah, não, peraí, ela vai lá pra frente, né? Eu tenho que aproveitar a chance. Pra poder pegar aqui. Iluminar ela. Pra poder pegar essas caixas. Não! Ai, que droga, e agora? Ai, que droga, mano. Que droga. Mano, tá tudo muito escuro, velho. Meu Deus do céu. E agora, velho? Meu Deus, velho. Ah, que medo que tem na minha frente. Ah, não dá. Vou morrer, velho. Não tô chegando a nada. É impossível não morrer aqui. Simplesmente impossível. Deve ter buraco aqui na frente já. Aí, ó. Caralho, viu? Mas, peraí, aquele bichinho ali que eu não posso pegar, ó. Eu não posso pegar esse bichinho. Tem que me afastar dele. Pegar essas caixas aqui. Aqui na minha frente é buraco, né? Não, né? Não tem buraco aqui. Ou tem buraco aqui? Não sei, eu lembro que não tinha buraco. Tem buraco ou não tem? Não sei, tem buraco? Não, não tem buraco. Aqui é onde fica as caixas. E é até onde vai. Tá, já tô nas rumpas já. Aqui tem caixa. Aqui tem outra. Cadê? Tem mais uma por aqui. Eram três. Opa, aqui. Ha! Agora vem pra cá, bichinho. Ha! Ha! I'm a winner, bitch! Ha! Tá tirando comigo, rapá! Tá tirando comigo, rapá! Tá sim, tá tirando bonito. Já não tô chegando mais nada. Filha da puta! Ai, que raiva desse jogo, velho. Que raiva desse jogo do capiroto, velho. Que pariu, Crash. Ai, que jogo foda, mano. Que jogo foda, pera aí. Não posso pegar no bichinho. Vamos destruir essa aqui. Vamos pegar essas caixas aqui agora. Tem essa. Tem uma aqui. Não, aqui atrás. Não, mais pra cá. Aqui. Beleza. É mais uma. Não, quase caindo no buraco já. Quando começa aquele ângulo ali. Eu vou pegar isso aqui. Quebra, Crash! Ah, Crash, vai se fuder. Olha o tempo, velho. Vai tomar no teu rabo. Caramba, velho. Agora já era de novo. Vou morrer outra vez. Caramba, ele ficou pulando todo errado, velho.
Com água macia, eu ia tentar pelo menos, né? Não custa. Tá, não vou pra frente que tô ficando com medo. Não quero cair, não. Tá, concentra, Crash. Agora vai. Agora a gente consegue. Agora a gente consegue. Agora vai. Agora vai. Agora vai, meu povo. Agora vai. Agora vai, meu amigo. Agora vai. Agora vai. Não. Ah, de novo. Sou obrigado a cortar, não dá. Não dá. Sou obrigado a cortar pra vocês, senão vocês vão ficar enxergando eu aqui um trilhão de vezes na mesma parte. Pelo menos chegamos aqui de novo, né? Sai, bicho. Ah, agora tô me enganando, não, ratinho. Tá brincadeira com minha cara? Ah, estoura isso aqui. Ah, consegui! Ah, meu pô! Vai tirando! Vai tirando com o Crash, velho! Vai tirando! Não dá, velho! Pera ele fazer a dancinha. Pera ele fazer a dancinha. Agora toca Reading, bitch! Toca fucking Reading! O cara é foda, o cara é mito, as mina pira no Bandicoot, oh my fucking god, ai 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 meu povo, conseguimos, conseguimos, eu não sei quanto tempo tá esse vídeo, eu acho que depois dos cortes vai ficar miúdo demais pra vocês, eu acho né, mas vai ficar osso jogar outra fase, porque eu só tô achando isso. Porque pra mim o arquivo bruto tá bem grande, né? Então eu acho que vou deixar por aqui mesmo. Eu espero mesmo que tenham gostado de mais esse episódio da série do Crash Bandicoot 2. E meu povo, mais uma vez, desculpa caso esse vídeo não fique tão grande. Pra mim ele está bem grande, porque eu morri um monte, vou ter que cortar bastante, né? Então vocês entendem, né? Eu espero que vocês entendam, na verdade, toda essa parte complicada na hora da edição que pode diminuir o arquivo do vídeo pelos cortes que eu vou fazendo. Porque eu sei que vocês vão, mas também eu tenho uma imagem a manter, não posso ficar mostrando as minhas mortes patéticas. Embora a maioria seja patética, né? Pelo amor de Deus. Mas eu espero mesmo que tenham gostado. Se você gostou, não esqueça de deixar aí embaixo o seu gostei. A sua avaliação positiva é muito, mas muito importante mesmo pra mim, meu povo. Você não faz ideia de como é importante. Muito obrigado a todos que pedem a série do Crash, pedem as outras séries também. A participação de vocês nos comentários, nos gosteis, lá na página do Facebook também, eu tenho uma página do Facebook que não é minha, né, foram, fala sobre mim no meu canal, né, mas não é minha necessariamente, não sei o que acesso, eu não tenho senha, não tenho nada, mas são inscritos que fizeram, a Larissa e companhia, todos os inscritos que fizeram lá. Desculpa não lembrar o nome de todo mundo, não quero falar o nome de todos, porque se eu for falar eu posso esquecer de alguém. De qualquer forma, eu vou deixar de novo o link da página do Facebook na descrição. Eles fazem um trabalho fenomenal, eles criaram uma página também, alguns deles criaram uma página também para um colega meu, então eles fazem um trabalho ótimo, eles colocam sempre os vídeos lá, além de colocar algumas curiosidades de animes e tudo mais. Então se você quiser acompanhar o trabalho que eles fazem lá na página do Facebook, eu vou deixar o link na descrição para você curtir ou continuar acompanhando lá. Eu não mexo muito em Facebook, eu não tenho nem conta no Facebook, então eu não entendo muito como as coisas se desenvolvem dentro do site, mas whatever, né? Se você quiser acompanhar, eu vou deixar aí na descrição a fanpage que fizeram. E eu agradeço demais, de coração, porque eles estão fazendo lá, eles ajudam demais na divulgação do vídeo com isso. E em breve eu vou lá de novo responder algumas perguntas da galera. Eu quero fazer isso porque eu fiz uma primeira vez e foi muito divertido mesmo conversar com vocês pelo Facebook, direto pela página, quando eles me deixaram entrar lá, né? Então é isso, meu povo, espero mesmo que tenham gostado, espero contar com o seu gostei, o seu comentário, acesse o link da fanpage. É isso, um grande abraço a todos vocês, valeu, falou e até o próximo vídeo comentado!